Vocês conseguem me ouvir? Tá, legal. Então, pessoal, muito obrigado por vocês terem vindo. Eu não esperava que o background da audiência fosse tão elevado assim. É legal ver esse movimento todo com chatbots que está acontecendo. Já vem acontecendo há alguns anos para quem já vem na área, mas esse hype que vem acontecendo, que a gente vem percebendo grupos de prática dedicados exclusivos aos chatbots, esse hype que vem nesses últimos 2 ou 3 anos, mais ou menos, isso é bem legal. E, embora para algumas pessoas que tiveram contato, tanto no meio acadêmico até experimentando em casa, possa parecer um pouco desconexo, deep learning com chatbots, eu vim trazer para vocês um pouco que sim, é possível, dá para fazer coisas bem legais e que é uma área que está em franca expansão, assim, tanto para pesquisas quanto para algumas aplicações. Então, qual é a ideia da apresentação que eu trouxe? Chatbots, deep learning da teoria à prática. Tá? Quem sou eu? Então, eu sou o Anderson, meu nome é Anderson, sou desenvolvedor na TOTVS há mais ou menos um ano e pouquinho. E venho estudando Machine Learning já há algum tempo e Deep Learning mais especificamente nesse último ano e meio. Tá, então, conversar sobre chatbots e Deep Learning é uma pretensão, eu confesso, porque só chatbots já daria um próprio meetup. Chatbots daria uma série de meetups. Deep Learning daria uma série de meetups também. Então, eu digo que é pretensão porque várias coisas aconteceram paralelas ao longo do tempo, ao longo da história da computação, nesses últimos 60 anos, mais ou menos. E eu vou tentar condensar tudo numa linha do tempo, de slides, e tentar fazer as coisas terem coerência. Assim. Então, vocês vão ver que vai ter um momento que vai ter uma disrupção ali, mas depois as coisas vão convergir. Tá? É difícil juntar essas coisas acontecendo concomitantes numa sequência de slides. Chatbots. Então, começando para quem não teve contato, o que são chatbots? Chatbots nada mais são do que programas que simulam o comportamento humano através de perguntas e respostas. Né? Começou com aquele paper famoso do Turing em 1950, que ele propôs o jogo, aquele imitation game. Eu vou passar mais rápido porque eu sei que vocês já têm conhecimento sobre isso. Então, ele disse nesse paper que no intervalo de 50 anos, a máquina conseguiria, nesse jogo de imitation game, que são três pessoas envolvidas, né, duas na sala e um interrogador tentando descobrir o sexo de uma delas, né, dessas pessoas, que conseguiria substituir um desses interrogadores, uma dessas pessoas, por uma máquina, essa máquina, no intervalo de 50 anos, conseguiria enganar esse interrogador em pelo menos nos primeiros 5 minutos. Né. A partir desse paper, nesse intervalo de 50 anos, o que aconteceu de lá para cá? Na década de 60, mais rápido até do que o próprio Turing previa, surgiu o ELIZA, que é um chatbot que simula um psicólogo rogeriano. Vou ficar um pouco de lado aqui para ver. Simula um psicólogo rogeriano. O que ele faz? Ele, baseado nas entradas que a pessoa digita, ele utiliza algumas regras para conseguir gerar a frase de saída, né? Esse bot foi tão importante na história dos chatbots, não só por ter sido logo após o paper do próprio Turing, por ter sido tão recente, na década de 60, mas sim porque, além das pessoas conseguirem manter essa conversa com o bot, elas relataram um certo envolvimento emocional. Depois desse bot, na década de 90, teve o chatbot Julia, que é um teammate, que ele é um agente dentro de um ambiente virtual de game, né? Que auxilia o usuário a conseguir viver naquele mundo virtual. O que ele tem de diferença do chatbot com a ELIZA, o bot da década de 60, o bot do Wallace, né, é que ele, além de ser um bot baseado em regras, ele começou a utilizar técnicas de... começou a utilizar redes neurais para conseguir estimar melhor as respostas de saída e simular até mesmo o comportamento de digitação, né? O usuário demorando um pouco para digitar para sair a resposta. E o terceiro, essa aqui é a primeira geração, né? ELIZA. A segunda geração dos bots, que é a Julia, que utiliza redes neurais, e a terceira geração, que é a Alice, que é o bot, que também é um bot baseado em regras, que nem esses outros dois, mas com algumas features que o Wallace trouxe, né? E é inspirado em linguagem de marcação como XML, que no caso é o AML. Até teve uma pessoa da plateia que disse que tem trabalho de pesquisa em cima de AML. Essas são as três gerações de bots que existem, né?
Paralelo com isso, nessa linha do tempo dos chatbots, vinha tendo pesquisas em processamento em linguagem natural e redes neurais também. Tá? Então, falando de processamento em linguagem natural, que eu coloquei aqui antes, né? O que é processamento em linguagem natural, né? Processamento em linguagem natural um campo da ciência da computação e da linguística que é preocupado nessa interação entre computadores e seres humanos, né? Na forma que eles falam. Tá? Dentro de processamento, o que é? Então, trazendo um exemplo que eu acho que é mais fácil de mostrar, né? O que seria isso? Nessa frase aqui, eu comi pizza com gato, eu como pizza com gato, ele consegue, num texto, porque o computador isso é só uma string, ele consegue, em cima desse texto, extrair algumas significado que para nós humanos é mais fácil de entender, né? Que seria qual é o sujeito, qual é o objeto, onde é que está o verbo, a preposição, e em cima disso, extrair mais significado em cima desse texto. Tanto para processamento, para entender qual o significado, quanto para geração de texto. Tá? Que nem eu falei, né? Só PLN por si já dá uma apresentação, dá um meetup com bastante assunto, né, para cobrir. Tá, então beleza. Eu já conheço a linha do tempo dos chatbots, sei as gerações que tem, sei que tem chatbots em AML, sei que eu posso usar processamento em linguagem natural para extrair alguns significados do texto, fazer processamento na entrada, gerar texto na saída. Então, como é que eu faço para construir um bot hoje em dia? O que eu preciso para fazer um bot? Como é que eu construo o meu próprio bot? Tu pode usar AML. Isso aqui é um exemplo de AML que eu trouxe da própria do Alice, né? Lá da página mesmo do alice.org, se não me engano. Então, aqui tem a marcação, tem a categoria, tem um padrão aqui, quem é você, o que é você, né? Um template de resposta, eu sou um último resultado, inteligência artificial, que consegue reproduzir a capacidade do cérebro humano, né? Com grande velocidade e acurácia. E tu pode usar ele assim, e ele tem mais outras features, como tu colocar algumas perguntas diferentes, utilizar casamento de padrão para não ter pergunta exatamente igual àquela, né? Cair numa. Essas perguntas diferentes caírem na mesma resposta, ou tu tem um conjunto de respostas diferentes que podem ser alternadas de acordo com as perguntas que entram. Dá para fazer bastante coisa. Qual as dificuldades que se tem trabalhar com ML? À medida que a base for crescendo, fica difícil de manter. As regras ficam difíceis de manter. Pode até quebrar em vários INLs diferentes, vários arquivos diferentes, só que manter essas bases começa a ser mais custoso. Tu pode fazer então usando a IML ou pode usar uma dessas plataformas que existem hoje. Aqui são as plataformas, aqui são as APIs e bibliotecas. A biblioteca eu coloquei uma para exemplificar. Né? Então, de plataformas, hoje em dia a gente tem o IBM Watson, Chatpool, o MIT AI e API. Um deles eu não lembro qual foi comprado pelo próprio Facebook. O Watson, acredito que vocês já devem ter ouvido falar daquele próprio jogo de perguntas e respostas que o Watson ganhou e tal. Eu não lembro o nome do jogo. E essas outras APIs que surgiram ao longo do tempo, né? É bem fácil de fazer. Boa parte delas lembra bots baseados em regras, mas a facilidade é que a API é muito fácil mesmo, consegue na interface mesmo decidir as suas perguntas, os padrões e tal. O Watson, eles dizem que tem um modelo de aprendizagem em cima do teu dataset, só que eu sinceramente não consegui descobrir como funciona, onde é que a gente consegue acessar no Watson. Essas aqui são as plataformas para tu criar a tua base de conhecimento, né? Para conversar com os usuários, a gente tem o Slack, o Telegram, o próprio Skype e o Facebook. Então aqui é só a API que tu consome as pessoas, tu consome as frases que as pessoas escrevem e consegue fazer a ligação dessas frases aqui com a tua plataforma. Se quiser fazer algum processamento em linguagem natural, pode usar o próprio NLPK do Python. Tá, e quais são os poréns disso, né? Essa abordagem com bots é muito legal, até é fácil de manter se for comparado fácil no sentido computacionalmente mais fácil, né? De manter comparado com bots com machine learning, deep learning, né? Mas são regras criadas à mão, então isso é fácil de manter por um lado, por outro lado é um pouco mais difícil pelo crescimento da base, tem muito trabalho manual ali, né? E perguntas desconhecidas, elas acabam gerando respostas padrão. Acontece de um bot baseado em regras. Geralmente, bots baseados em regras, se percebe isso, assim, está conversando com ele, e enquanto que está dentro das perguntas previstas, dos padrões previstos, ele está respondendo bem. A partir do momento que ele cai num caminho, ou tem uma entrada que tu não previu, ou ele cai num caminho que tu não previu também, ele vai acabar caindo umas respostas padrão. É aquele momento que tu tá falando com o bot, ele fala um negócio meio nada a ver.
Daí fica assim, perguntei isso, né? Ou ele diz, ah, eu não entendi, ah, isso é uma boa ideia. Quando é uma coisa muito fora, assim, tu percebe que caiu numa regra de exceção do bot, que ele vai tentar fazer tu entrar dentro daquelas regras já previstas dele. Legal. Então, só disso aqui a gente já consegue construir o próprio bot, usando essas plataformas e fazendo a junção das coisas, criando nossa base de conhecimento manualmente. Então, o que que machine learning tem a ver com isso? O que que deep learning tem a ver com isso, né? Para falar de deep learning, machine learning, aqui é a definição que eu trouxe formal do Mitchell, que é machine learning, o que é aprendizado de máquina, é o que o computador ia conseguir aprender com a própria experiência, né? Machine learning, que eu falei, dá uma apresentação por si só. Essa aqui é a miríade de algoritmos que eu coletei de machine learning, que existe. Aqui está a parte de deep learning, então ele não tá encadeado por não tá encadeado. Aqui são todos os algoritmos, mas não são relacionados. Por exemplo, aqui, se a gente fosse falar de deep learning, ele deveria estar embaixo de neural networks. Então aqui são um conjunto de algoritmos. E tá, beleza. Tem os algoritmos, tem velhinha de chatbots e vinha processamento em linguagem natural e redes neurais. Veio das redes neurais que se desenvolveu toda a área de deep learning, né? Só que teve um determinado momento em que começaram a surgir alguns trabalhos de pesquisa sobre, ah, legal, a gente pode utilizar deep learning para gerar sequências, a gente consegue trabalhar com sequências, dá para lidar com séries temporais, até que em determinado momento, esses papers foram surgindo, foram mostrando que sim, era possível, né? Até que surgiram esses dois trabalhos do Google em 2015, que é a Sequence to Sequence, né? E o Neural Conversational Model. Esse paper de 2015 gerou um hype grande na internet, que era o chatbot que falava sobre o sentido da vida, teve bastante barulho. O que eles fizeram? Esse paper aqui, que eu acredito, sinceramente, que começou esse hype que a gente está vivendo desses últimos 2 anos de chatbots, eles conseguiram juntar esse mundo, esse universo de deep learning, com o universo de chatbots, dos bots baseados em regras, e mostrar que sim, era possível tu atacar aquela questão de eu consigo gerar perguntas não previstas, consigo responder perguntas não previstas no meu dataset. Com esse paper eles mostraram que sim. Nesse paper aqui, eles treinaram o chatbot, treinaram esse modelo aqui da Sequence to Sequence em cima de uma base de legendas de filme do Open Subtitles. Então pegaram algumas milhões, eu não lembro exatamente o número, mas pegaram a base em inglês do Open Subtitles e treinaram esse modelo em cima dessa base para fazer esse chatbot. Treinaram com esse foi um treino e o outro foi com uma base de diálogo de suporte de TI. O suporte de TI parece suporte de TI mesmo. E o outro, o que é o mais impressionante, que é o bot que responde o sentido da vida, né? É que tu consegue ter diálogo bem coerente, assim. E eles conseguem, no paper diz mesmo que eles conseguem prever perguntas que não conseguem responder perguntas que não estavam no dataset. Isso usando o deep learning. Para conseguir atingir esse bot, conseguir fazer esse bot responder de forma coerente coisas que tu não previu, conseguir responder, inclusive tu não ter que criar as regras à mão, simplesmente alimentar um dataset muito barulhento, com bastante ruído, que é as legendas de filme, ele é bastante ruidoso mesmo, tu não sabe os turnos, se aquele turno, aquela frase é uma resposta da outra pergunta, ou simplesmente o personagem continuando a falar, né? Para conseguir fazer isso, eles usaram basicamente duas técnicas, as word embeddings e a sec-to-sec. Eu não sei quantos de vocês assistiram as outras apresentações do meetup anterior, desse meetup mesmo, as apresentações anteriores de sec-to-sec e word embeddings, mas basicamente, word embeddings, tu pega um conjunto, o teu conjunto de teu dataset, teu dataset de texto, que pode ser o Wikipedia, pode ser até mesmo as legendas de filme do Open Subtitles, né? E tu pega todas as palavras, pode pegar um conjunto, as 40 mil mais frequentes, ou todas elas, e coloca num hiperplano aqui. Então tu vai pegar, em vez de tu usar, que o pessoal costuma utilizar, que é one-hot encoding, pegar um vetor, digamos que as 40 mil palavras mais frequentes tu pegou, né? E aí tu vai fazer uma representação vetorial de uma palavra, então tu vai ter um vetor de 40 mil posições, sendo que uma delas vai estar com um, todas as outras com zero. Esse é one-hot encoding. Trabalhar com um vetor de 40 mil é muito custoso. Então, o que o Word Embeddings faz? Ele consegue comprimir esse vetor para n dimensões, 300, 100, geralmente entre 300 e 1.000, né? Sem perder o significado dessa palavra.
Além de não perder, tu consegue extrair mais informações. Tipo, se tu fizer um deslocamento dentro desse hiperplano, em determinado sentido, tu consegue, se for no verbo, tu consegue flexão do verbo, tu consegue gênero, tu consegue extrair algumas informações desse dataset dentro desse hiperplano. É bem interessante mesmo. Mas no caso desse, do Neural Conversational Model, é para conseguir comprimir isso num vetor menor e conseguir trabalhar com ele. E eles usaram como modelo a SECT-SECT, que também, em linhas gerais, o que que é? São duas camadas, um encoder, que eles chamam de autoencoder, né? É um encoder e um decoder. Né? Esse encoder, que é essa primeira camada verde aqui, né? O encoder ele vai receber a frase que a pessoa está escrevendo, que aqui está dizendo como você vai, né? Como vai você. Ele recebe essa entrada, e aí essa entrada aqui no encoder, depois que termina, ele entra o token de fim de linha, de fim de frase. Isso aqui ele vai disparar, daí tu vai passar, isso aqui vai armazenar o contexto dessa frase, né? O how are you aqui, how are you fim de linha, e o contexto dessa frase aqui, ele vai pegar esses pesos e vai colocar aqui no teu decoder, que vai ser uma espécie de memória dessa frase de entrada. Em cima dessa frase de entrada aqui, ele começa saindo esse token de fim de linha, né? Ele vai colocar esse token de fim de linha no decoder e ele vai começar a realimentar ele. Ou seja, eu entrei how are you, eu tenho o contexto dessa frase dita, esse contexto, os pesos são colocados no decoder, e aí esse token de fim de linha é entrado aqui, e aí ele começa a prever. Entrou o token de fim de linha, saiu o I. Aí ele pega o I e entra de novo aqui na tua rede, aqui no caso é uma rede só mostrando a série no tempo, né? Ele pega o teu token I e insere de novo na rede para prever o M. E assim ele vai realimentando a rede com as saídas até ter um token de fim de linha. É assim que a SECT-SECT funciona. Fazendo isso, tu consegue prever uma frase a partir, prever a frase de resposta a partir da tua frase de entrada, considerando todo o contexto dela. Essa foi essa, claro, a sacada, essa foi uma das sacadas que o Google teve, o encoder-decoder, dessa forma retroalimentada, e a outra foi de inverter essa frase de entrada, né? Que eles perceberam que usando duas camadas de LSTM, que são dois, é um tipo de rede recorrente, né? Que se tu conseguisse, se tu invertesse, em vez de começar com o how are you, no caso, tu inverter ele, começar com you, né? You are. How, tu inverter, começar com how, entrar o how primeiro, entrar o are depois, entrar o you depois, tu consegue aproximar melhor aos tokens gerados de saída. Né? Isso aqui, eles conseguiram uma velocidade maior, tiveram resultados melhores usando essa técnica. Foi a principal contribuição desse paper, né? Desse sequence-to-sequence. Tá, esse é o modelo. Esses são os dois modelos principais daquele paper. Né? Então, legal. Agora eu sei uma forma de construir meus bots, meu bot baseado em regras. Eu sei as técnicas que foram utilizadas, o que surgiu de trabalho usando redes neurais. Eu sei a principal redes neurais deep learning, né? Eu sei a principal vantagem. Eu posso usar meu dataset com ruído mesmo. Eu não preciso tentar extrair perguntas do dataset. Eu posso usar ele do jeito que está e a rede vai conseguir generalizar. Então, como é que eu construo esse tipo de bot? Porque esse material aqui, sinceramente, é fácil de encontrar na internet, o Wordberg, SecToSec, mas como é que eu construo o bot? Como é que eu faço esse bot funcionar? Que caminho eu devo seguir? Qual seria uma sequência de passos? Assim como a minha apresentação, uma pretensão de juntar todos esses assuntos numa apresentação só, em só 40 minutos, eu tive a pretensão de dar um roteiro para vocês de como construir um bot com redes neurais e deep learning. Então, como é que eu construo? Eu tenho primeiro que pegar meu corpus, né? Tem que ter um corpus de diálogo grande. Pode ser um corpus que não seja de diálogo, mas a rede pode não conseguir generalizar muito bem. Mas, de preferência, se tiver um corpus de diálogo com os turnos certos, tu vai conseguir ter um resultado melhor. Então, tenho o meu corpus de diálogo aqui, no caso, comprando comida chinesa. Então, seleciona o teu corpus, de preferência, um corpus grande. Tu pode aplicar algumas tarefas de processamento de linguagem natural. No caso, pode ser uma lowercase ou tokenization, que o exemplo que eu vou mostrar para vocês, ele utiliza só essas técnicas, que é diferente de algumas técnicas de bot, que tem que fazer um processamento, usar um pré-processamento mais intenso, tentando extrair mais features dessas palavras, né, dessas frases. Aqui vocês podem trabalhar só com lowercase tokenization, pode ser suficiente. Português é mais tricky, assim, tem mais alguns outros problemas relacionados a acentos,
e o internetês e tal, mas dá para trabalhar só com isso de início e já consegue alguns bons resultados. Então, aplicar algumas tarefas de processamento em linguagem natural, usar o UniBeddings para não trabalhar com aquele vetor enorme de 40 mil dimensões, né? Então, pode comprimir isso para 300 dimensões, de 300 a 1000. Constrói o teu Word2Vec, teu Word Embedding, a partir desse teu corpus. Pode ser as 40 mil palavras mais frequentes, já é um tamanho suficiente, tamanho razoável, né? Usando o Word2Vec. E treinar o teu modelo. Utiliza teu modelo 7to7. Então, tu treina teu modelo com esse corpus de diálogo, utilizando teus embeddings, né? Usando algumas técnicas de treinamento, claro. Pode ser um 70-30, 60-40, ou usando cross-validation, né? E o importante, GPU. Esse tipo de processamento, esse tipo de rede, ela exige muito processamento. Então, trabalhar com CPU é muito demorado. Se conseguir trabalhar com GPU, melhor. E não só com GPU. Se conseguir trabalhar GPU com várias GPUs em paralelo, melhor ainda. Que essas redes demoram muito tempo para treinar, né? É computacionalmente muito custoso. E é isso aí. Com isso aqui a gente consegue montar um bot usando Deep Learning. Para mostrar que é possível, que nem eu falei para vocês, né? As técnicas estão aí, juntar as coisas seria um roteiro daqueles. Para mostrar que isso é possível, eu coloquei no ar, está nesse link aqui, quem quiser acessar pelo celular, o tablet, ou quiser ver depois em casa. Nesse link aqui tem um bot treinado usando exatamente isso que eu passei. Esse modelo, usando o Word Embeddings, pegou um dataset de corpus, eu peguei aqui todas as legendas do Star Wars. Então, eu peguei todas as legendas do Open Subtitles, fiz todo esse tratamento que eu mostrei para vocês, fiz o treinamento em GPU, usando uma máquina lá na Amazon, acho que ele tem um Tesla K80, acho que é o nome da GPU. Treinei lá por algumas épocas, ficou bastante tempo treinando. E ele responde bem. Se vocês fizerem de conta que estão dentro do filme, quem for fã de Star Wars, eu sei que tem uma, né, tem conflito entre Star Wars e Star Trek, mas quem for fã vai conseguir conversar direto, quem não for fã, dá uma pesquisada na internet. Tenta conversar como se fosse um caractere, ele vai responder, vai ser legal, vai ser divertido. As respostas que ele não consegue, as respostas que ele dá que não são de acordo com o que vocês perguntam também são divertidas. Então quem puder, dá uma olhada, é bem legal. Está funcionando lá, está no ar. Aqui, para quem não puder acessar agora, você que tem problema na rede, pode ter problema na rede aqui na PUC e tal, né? Aqui eu botei um pedaço. Então, bate-papo. Eu falei lá, oi, tudo bem? E o bot perguntou o que há de errado. Direto. Ah, nada comigo, ó, meu Deus. O que houve? Me pergunta depois. Eu fiquei com medo de perguntar depois o que houve. Pode ver que o diálogo parou aqui, eu não falei mais com o bot, eu fiquei com medo dessa acontecer. E esse aqui é só um recorte, né, daquele site que eu mostrei para vocês. Então tá aqui esse bot usando Deep Learning. Então quais são os poréns? Nem tudo são flores, né? Inclusive os bots baseados em regras como bots de Deep Learning. Tu não tem mais Handcrafted Rules. Yay! Não tem mais Handcrafted Rules. Pode usar teu dataset inteiro sem ter que extrair as features de lá. As perguntas que ele não conhece, ele vai gerar respostas. Que podem ser esquisitas, mas ele vai gerar respostas, né? Não vai ser aquelas respostas padrão, ele vai tentar prever, que a sequence to sequence acaba criando aquele contexto todo da frase que tu entra, e vai tentar predizer, em cima daquele contexto, qual seria a próxima palavra. Então ele vai tentar prever que dependendo da forma que tu entra, dependendo da maneira que tu coloca a tua frase, ele vai fazer uma outra predição, então vai ter uma variabilidade na saída, ele vai conseguir fazer isso. Vai ser esquisito às vezes, mas ele vai conseguir fazer. Só que demora para treinar, né? Esse tipo de rede demora para treinar. Exige um bocado de recurso e é bastante difícil de testar. Naquele paper do Google, que eu coloquei o Neural Conversational Model, que eu considero praticamente o marco desse hype, né? Eles falam que testar esse tipo de modelo é bastante difícil porque só daria um trabalho. E o que eu tinha para trazer para vocês hoje era isso. Como eu falei, era uma pretensão trazer todos os assuntos, conseguir comprimir todos eles numa apresentação só, mas era para mostrar que a principal contribuição que eu quero trazer dessa apresentação para vocês é que sim, dá para fazer, está aqui a demo, já tem coisa rodando, que vocês conseguem fazer sim, que embora juntar as partes dentro de Deep Learning para criar o bot pareça ser bem difícil, né? Não é tão difícil assim, dá para juntar, dá para ter bons resultados.
Só tem que ter bastante máquina para conseguir botar isso para rodar. É isso aí. Deu alguma pergunta, pessoal? Agora é o momento. Se eu fico louco esse gráfico, eu gastei. Deu o corpus, eu não lembro o tamanho, sinceramente. Deve estar. Eu não lembro, sinceramente, não lembro o tamanho. Foi todas as legendas da trilogia inteira, tá? Ele levou. Eu deixei 12 horas treinando numa NVIDIA Tesla K80. Deu mais ou menos umas 50 épocas, assim. Mostrar o caso de escolher, esse tipo de chatbot que se usar Então, alguém comentou isso era uma coisa que eu queria ter colocado também, mas achei que não ia dar tempo. Não ia dar tempo mesmo, muita coisa. Mas alguém comentou sobre conversational commerce, eu não lembro quem foi. Isso, é. E, assim, aquelas plataformas, elas são muito parecidas com bots baseados em regras, né? Daria para tu usar, porque isso pode assustar o usuário naquele momento que ele está conversando e quando vê, o bot dá uma resposta, né, muito esquisita. Tu conseguiria utilizar esse tipo de bot para ele responder aquele momento em que o teu bot baseado em regras não consegue responder. Então, tu pode ter toda a tua estrutura, a tua arquitetura para responder as perguntas e a tua arquitetura para conversational commerce e se ele escapa das tuas tarefas, escapa das tuas regras, tu pode usar aquela parte ali para manter fidelizado o teu cliente ainda, para não ser uma resposta muito esquisita. Isso, a meu ver, é a principal vantagem. É o melhor custo-benefício desse tipo de bot, né? Porque ele custa muito para treinar e depende do teu dataset. E tu pode usar, e tu pode ir melhorando o teu dataset de acordo com as suas perguntas, né? Que como daquelas plataformas tu consegue armazenar as perguntas, algumas plataformas tu consegue armazenar as perguntas que ele não conseguiu responder. Então tu pode usar isso de treino para o teu bot também. Seria um híbrido. Isso, tu pode usar uma arquitetura híbrida ali para tentar fidelizar melhor o teu cliente, né? Não sei se eu respondi. Na prática? Tá, acho que a pergunta é o que que foi utilizado, assim, o que que foi utilizado para fazer esse tipo de treino, que ficou bem alto nível, né? E qual a relação das intenções e as ações ali do Watson com esse tipo de bot, né? Isso, né? Tá, o que que foi usado para treinar? As principais bibliotecas de machine learning hoje que encontra são em Python, né? Dependendo do tipo de processamento, tu consegue utilizar, pode utilizar C++ mesmo, né? Lua, dá para utilizar Lua também. Tem alguma coisa surgindo em Rust, se não me engano. Tem Rust também, que é bem rápido de treinar. Só depende, às vezes, da dificuldade de biblioteca, né? O que eu usei, mais especificamente para esse bot aqui foi Python e Lua para treinar. Lua específico para fazer as interações na rede. Tá? E Python, por incrível que pareça, que tem os algoritmos, só que juntar eles no modelo é difícil. Juntar o modelo, fazer o modelo mesmo no sec to sec é difícil. Porque se você vai usar Keras, por exemplo, que é em Python, que é uma biblioteca bem conhecida em Python, se você vai usar Keras, você consegue trabalhar com sequências, mas aquele modelo ali é difícil. Aquele modelo é difícil. Se você vai usar TensorFlow, dá para fazer, mas TensorFlow é bem verboso, assim. Mas dá para fazer, se tu implementar os algoritmos, né, que dá bastante trabalho também, dá para fazer em praticamente qualquer linguagem. Contanto que tu consiga rodar em GPU. Como consegue rodar em GPU. Qual a relação do IBM Watson, das intenções, ações com esse aqui, né? Eu conheço bem pouco do IBM Watson, confesso, mas
pela olhada que eu vi e tal, isso me lembra muito um bot baseado em regras, para tu conseguir olhar tanto para tuas entradas, sabe? Conseguir extrair informação das tuas entradas e conseguir prever as respostas, né? Nesse caso aqui, tu simplesmente utiliza, tanto que aqui a gente não faz nem, nesse bot, tu não faz nem, assim, tratamento dos verbos. Tu pega, assim, todas as flexões possíveis de verbo que tem ali e vai inserir assim mesmo, sabe? Então vai extrair, tentar taguear as entidades ali dentro e entra do jeito que tá. Então, essa é a vantagem, de não ter que fazer muita massagem nos seus dados no início, assim. As desvantagens são aquelas outras, o tempo de processamento. Mas isso tu faz no Watson, não? Sim, é, no caso desse tipo de bot, isso tu não faz, assim. Só simplesmente insere teu dataset, treina o teu dataset, ensina o teu dataset, e aí tu já vai conseguir ter as predições das respostas. Não precisa olhar, marcar os dados de maneira alguma. Tá, a pergunta é se consegue exportar o dataset treinado de um modelo para o outro. Usar a administração da Tá. aí eu não talvez essa ferramenta oferecesse uma oportunidade Tá. consiga consultar passando os parâmetros consultando a datação que Tá, deixa eu ver se eu entendi. A pergunta é se consegue, por exemplo, dentro de uma tecnologia, Java, por exemplo, consegue usar o mesmo modelo pré-treinado numa outra tecnologia, seja Python, por exemplo. Isso? na verdade seria Ah, dentro de Java. eu peguei os serviços dados e aí ele gerou os dados Tá. É, enquanto tu criar outro modelo, tá, dentro de Java você consegue reutilizar, né? Dentro de Java, se tu conseguir treinar o teu modelo em Java, tu tá dentro do ecossistema Java, né? Então, se tu estiver dentro do ecossistema Java, tu tem interoperabilidade entre as outras partes da plataforma, né? Tu consegue utilizar. O problema mesmo é quando tu tem que treinar, por exemplo, tu treinou em Lua, porque a performance é melhor usando o GPU, e tu quer importar isso com Java, isso sim é um problema. Porque tu tá falando dos pesos da rede, né? Então tu fica muito preso ao modelo de Lua, a forma que Lua organiza os pesos e organiza a estrutura de dados. Tu fica muito preso nisso, né? Tem uma biblioteca que eu acho que é HPI5, sinceramente eu não lembro de cabeça assim. Mas tem uma biblioteca que diz que tu consegue salvar os teus pesos e importar para o outro lado. Eu tentei fazer isso entre Lua e Python, não deu certo. Isso, HDF5, obrigado. HDF5, não deu certo. Pode ser que eu não tenha conseguido, mas não foi uma coisa user-friendly assim. Então, eu vou fazer uma coisa. Aqui na começando lá no site, Tá. treinou a testa e os Tá, o modelo, assim, eu treinei no Tesla o modelo, né? Aí o modelo, à medida que ele foi pegando as épocas, eu fui salvando a rede, né? Ele salva no binário no disco. Eu salvo o vocabulário, salva o binário no disco, né? Que é são os pesos da rede, né? Ele salva no disco. Essas bibliotecas todas, praticamente todas de redes neurais, tu consegue salvar teus pesos e importar eles de novo, né? Então, o que tu faz é treina a rede e a cada X épocas, ou a partir que tua perplexidade melhora, ou o percentual de erro melhora e tal, tu pode salvar aquele período, salvar aquela rede e treinar e testar ela. Né? O testar vai ser só carregar de volta. Só a época que te interessa, Pode ser só a época que te interessa. Pode usar alguma estratégia de se. Ah, eu tô com medo que dê overfit, sabe? Então, tu pode usar alguma estratégia para naquele momento ali, não, eu quero salvar aqui. Né? E usar só aquela época que tu salvou. Eu recomendo salvar a cada X épocas, pelo menos, porque se dá algum problema no meio do caminho, não sei, né? Dá, pode dar problema. Aí tu pode perder horas de processamento. Recomendado é salvar a cada X épocas. Eu costumo salvar a cada época, porque demora, as épocas não são tão curtas assim, dependendo do tamanho do dataset. Só para vocês terem uma ideia, só para ter uma ideia, né? Eu tentei fazer aquilo que o Google fez. Eu peguei todo o dataset em português do Open Subtitles e fui tentar treinar, né? Ele tem.
Ele tem 1 giga, se não me engano. Eu fui tentar treinar todo o dataset, usando mais ou menos os parâmetros da rede. 1.000 dimensões no World Embeddings, usando duas camadas com 2.048 neurônios por camada. Eu tentei fazer quase igual. Primeiro eu não conseguia carregar em memória. Depois que eu resolvi isso com uma máquina com 64 GB. Eu não conseguia carregar. Depois que eu resolvi isso, para rodar, uma época ia levar 3 dias. Com uma GPU. Aí eu fui olhar naquele paper, o primeiro paper lá, ele diz que eles fizeram em C++ para fazer tradução de inglês para francês. E aí eles têm, cada camada está em uma GPU. E rodaram por 10 dias. Então, é muito custoso. É muito provável que do teu dataset a tua época vá demorar. Então, é melhor salvar por época mesmo. Eu tenho uma pergunta. O que você usou para fazer em outra fonte de Torch? Curioso, isso é a primeira vez. Fazer Torch. Eu vi assim, alguém falando de uma vantagem explícita de Torch. Sim, o Torch foi. Eu tentei fazer em TensorFlow. Assim, está evoluindo muito rápido nesse último ano, evoluiu muito rápido. Quando eu peguei o TensorFlow, o exemplo deles não funcionava. Aí eu. O que tinha na época que estava funcionando, que era melhor, foi com o Lua, né? E com o Torch. O setup foi muito dolorido, mas depois funcionou. Aí hoje em dia eu fui conversar com outra pessoa, né? E. O cara falou, não, acho que dá para fazer com TensorFlow. Aí eu fui olhar, o exemplo deles está melhor. Hoje eles usam, hoje tem um sistema de buckets e tal, hoje está melhor. Só meu critério era orçamento. Que é $1 a hora, né? A máquina Amazon. Mas o mais foi as 50 épocas, assim. Eu acabei sorteando, né? 50 épocas ou 12 horas pra chegar assim primeiro. Não tive um critério mais, né? Ah, vai ser determinado percentual de erro ou a complexidade. Então, acabei fixando em 50 horas, assim. Que foi. Esse aqui foi o final, foi o primeiro teste com sucesso que eu tive. Né? Eu ainda tava tentando juntar as partes e entender as coisas. Né? Não vi. O que eu percebi desse bot é que ele fica muito preso ao teu contexto, né? Fica preso ao teu contexto. Tanto que o meu bot ali, o bot que eu fiz ali pro pessoal usar, deixa lá. Esse bot aqui, ele é Star Wars-like, assim. Se tu te encarnar um personagem do filme, tu vai conseguir um diálogo bem legal, assim. Agora, se tentar conversar de culinária, por exemplo, tal, ele não vai conseguir prever. E se eu quisesse colocar mais um filme do Star Wars, né? Eu vou ter que colocar no meu dataset e rodar as 12 horas de novo, 50 épocas. Só um complemento, na verdade, eu só estava comentando que o David Watson, assim, o API do API lá, ele é muito bom se a gente começar a comentar um pouco essa história de agentes conversacionais. Ele está bem completo, ele é mais que foi escrito pelo Google, então consegue, inclusive, não sei se você vai ver isso, mas consegue, inclusive, já treinar modelos aqui, né? Tu consegue, por exemplo, se tu cita as intenções lá dentro, ele não quer que seja com a intenção, ou ele interpretou errado, tu consegue colocar sinônimo, consegue corrigir ele, então tá bem bacana, tá bem completa. Eu acho que meus sucessos em relação a isso, eu sempre prefiro trabalhar em plano, porque eu acho mais divertido de implementar. Mas eu acho que se tu parar para pensar num contexto assim, de aplicação, depende muito do teu modelo, né? Por exemplo, se quer um modelo baseado em intents mesmo, que é o usuário tem uma intenção, que quer uma ação, ou que o teu sistema faça uma ação, por exemplo, eu quero ver a ação de compra e disparar uma ação, talvez o problema de intents seja mais simples de ser usado, com essas atividades de terceiros. Né? Então depende muito de cada uso de cada um. Talvez valha começar por uma abordagem dessa, mas depois para essas abordagens que
que o Anderson apresentou. Isso é verdade. Parece, nesse momento, as coisas podem mudar, né? Mas nesse momento parece mais que tentar usar para engajar o usuário do que propriamente para atender uma necessidade deles. É. É, meus próximos passos é tentar, terminando, eu estou em processo de finalização de graduação, esse é meu trabalho de graduação, né? Bastante trabalho, mas é tentar continuar aqui na PUC fazendo mestrado, né? Continuar nesse assunto com mestrado, só que tentar experimentar mais algumas outras coisas que eu não consegui experimentar, né? Desse bot, porque a partir desse paper, a partir daquele paper lá, surgiram outras coisas, como... Ah, isso, tu consegue trabalhar com memória para tentar manter um contexto maior das conversas, do diálogo, né? Ou tu consegue colocar uma característica, um personagem no teu bot? Alguém falou em affective computing também, não sei quem falou. Eu cheguei a dar uma olhada quando fui fazer meu trabalho também sobre affective computing, né? Então, será que tu consegue trazer algumas coisas de affective computing junto, sabe? Usar alguns sensores, sei lá. Então, eu tentando seguir nessa linha de deep learning, mas... né, buscando chatbots. Eu vou fazer uma coisa para analisar o spot, né, desculpa? O contexto asec-sec-sec, a rede, ele só vai manter o contexto da frase. Né, então, a tua entrada aqui, a memória dele vai ser essa frase. E a predição vai ser em cima da frase, esse é o contexto que tu mantém. Um teste que seria legal de fazer, eu não fiz, eu não sei se tem trabalho disso, é tentar manter o contexto de toda a conversa. Todas as frases, em vez de entrar só o que preveu aqui, tentar manter, entrar todo o texto e tentar prever tudo que tu conversou até agora e tentar prever em cima disso. Eu não sei quão custoso computacionalmente pode ser, mas tu vai ter o contexto do diálogo inteiro. Pode ser outra coisa, tem bastante coisa para experimentar. E aí, cara? Tá, isso é uma boa pergunta. Aqui, a sec-to-sec, tu entra sequências que variam de tamanho e ele sai sequências que variam de tamanho. Só que no modelo, tu acaba fatiando uma parte. Né? Tu considera assim, a tua entrada vai ser, dependendo da forma que tu treina, se tu trabalhar com embeddings, pode ser que não. Mas tu acaba considerando um pedaço, assim, tipo, tu pega uma janela de 100 palavras, uma janela de 200 palavras, né? E essa aí vai ser o que tu vai considerar para entrar. E tu pode fatiar a saída. A saída sim vai ser fatiada, sabe? Tu pode fatiar assim, até sair o token ou até X palavras. Né? Porque senão a tua rede pode ficar se realimentando eternamente até surgir aquele token. Então, são sequências sim, porque tu não vai ter um vetor exatamente do mesmo tamanho, como o caso de uma rede convolucional, né? Que diz que tem X pixels, vai entrar isso, né? Pode ter uma palavra, pode ter N palavras entrando aqui, só que a saída vai ser sim fatiada em um pedaço. Há uma pergunta. Muitas vezes nós queremos estar só o texto, colocar alguma coisa além do documento que pode ser o texto. Nosso funcionário seria em controle. Ou além do texto, se colocar margem, se colocar margem no meio, eu consigo agregar outro nível. Nós temos usado Ah, sim, se tu consegue acrescentar
hiperlinks ou imagens ou material multimídia junto nas respostas, né? É, esse caso, esse tipo de modelo não. Inclusive, quando tu faz um processamento, tu acaba tirando, e no paper do Google diz, né? Tu tira as URLs, tu tira coisas que não seriam frases, né? Para tu treinar o teu modelo, né? E alguns exemplos que tu encontra, eles inclusive convertem os próprios números para representação em palavras, né? Um como um escrito, né? Para tu trabalhar com texto mesmo. Nessa rede, como ela trabalha em cima de predição das palavras, em cima da entrada, né? Tu não consegue inserir links ou imagens, porque tu não sabe exatamente o que está saindo, vai ser em cima da entrada, né? Para esse tipo de aplicação, esse tipo de modelo aqui, que pelo menos eu estou mostrando agora, ele não conseguiria atender. Às vezes, não dá só para processamento e não tiver, por exemplo, links com tokens, pode ser Links como? falado, Aí teu modelo vai ficar mais complexo, né? Aí tu vai criar uma arquitetura para tentar tratar isso, mas esse modelo específico, assim, né, usando como mostrei aqui, tu não consegue fazer isso. Aí tu vai ter que criar uma estrutura em volta e isso vai ser uma parte da tua solução. Aí talvez sim, mas o modelo em si, assim, não consigo, pelo menos, eu não consigo ver uma forma. Assim. Extrai isso da CNN e joga para o texto. Assim. Tem uma delas que é as empresas dela têm esse entendimento, mas é chamada memory map. Eu acho que disso aí, de tu conseguir entrar com uma sair imagem, frase e tal, tem até no próprio site do Keras, tem um exemplo lá, que ele tem uma API, uma Function API, isso, que tu consegue, tem duas entradas e duas saídas, assim, tu consegue treinar ela com imagem, texto, e ele sai texto, assim, cara. Eu não sei se pode Sim. Esse é o tipo de trabalho legal. Alguma pergunta? Desculpa. Similaridade? Ah, sim, entendi. Eu sei que tu consegue. Assim, esse modelo, tu consegue fazer tradução para similaridade, se entrou uma palavra, entrou uma frase e aí vai sair uma frase, vai tentar prever uma frase que seja similar. Tu poderia pegar, em vez de ter os turnos de diálogo, assim, né, a pergunta e a resposta, tentar pegar a frase, a entrada e a frase similar e treinar o teu modelo assim, né, que aí, em vez de sair uma frase e resposta, ele vai tentar prever uma frase similar, pode tentar, mas talvez eu acho que o próprio Word2Vec ou Doc2Vec que tem do GenSim pode te ajudar. Eu acho que não precisa usar um canhão desse assim, para tentar um negócio desse tipo. É bem mais custoso porque ele é uma rede rasa. Né? Estamos usando esse modelo para análise da realidade virtual, com dados e aqui uma coisa interessante, analisar o relato de uma simples realidade virtual. Que massa. Estamos usando LSTM. Mas é LSTM, não é SecSec, Daniel? É, não, Ah, sim. É, ele é sempre, né? Ah, sim. Valeu, cara. Valeu. Eu tenho bastante pergunta aí. Vou levar uma hora.